Eu li na Bíblia Sagrada, lá no livro de São João, Nicodemo em uma noite foi ter com Jesus então. Era sobre a salvação, ele queria saber, mas Jesus lhe respondeu: pra ver a glória de Deus, de novo tem que nascer. Nicodemo era judeu, era príncipe do povo. Como pode um homem velho ainda nascer de novo? A resposta de Jesus, com amor e humildade: o mestre não sabe disso, é da água do Espírito, tem vida pra eternidade. Jesus ainda falou mais sobre um novo nascimento: é o batismo nas águas para o arrependimento. E o nascer do Espírito é uma transformação. Todos que foi batizado, por ele foi transformado. Este é o selo do cristão. Você que está me ouvindo, não teve esse nascimento, decida agora mesmo pra Jesus neste momento. Abrir o seu coração e deixa Jesus entrar. Seus problemas e pecado que você tem carregado, Jesus quer te libertar. Eu vivia sofrendo no mundo, sem certeza da salvação. Fumando, bebendo e jogando, era triste minha situação. Ouvindo falar de Jesus, raiou uma grande luz aqui no meu coração. Minha mãe sempre me falava da igreja do Senhor. Aqui o mundo sai falando que Jesus é o Salvador. E quando entrei nessa igreja pra lutar nessa grande peleja, que Jesus é o Salvador. E quando entrei nessa igreja,
senti grande emoção. Vi negros brancos se abraçando e chamando de todo irmão. Senti que Deus operava, que Jesus ali habitava. Aceitei no meu coração. Pecador triste e abatido, que vaga sem direção. Alma triste e angustiada, sem nenhuma solução. Jesus quer salvar-te agora, não importa o problema seu. Quer ser feliz com Jesus, obedece a palavra de Deus. Obedece a palavra de Deus, obedece a palavra de Deus. Quer ser salvo e ter alegria, obedece a palavra de Deus. Como pode vencer essa vida se a Jesus não aceitar? Qual será a sua eternidade? Sua alma onde irá? Jesus derramou o seu sangue para lavar os pecados seus. Quer ser feliz com Jesus? Obedece a palavra de Deus. Obedece a palavra de Deus. Obedece a palavra de Deus. Quer ser salvo e ter alegria? Obedece a palavra de Deus. Está triste em sofrimento, lamentando a padecer. E angústia está cercado, sem ninguém pra te socorrer. Mas Jesus quer te libertar, se ouvir os ensinos seus. Quer ser feliz com Jesus, obedece a palavra de Deus. Obedece a palavra de Deus, obedece a palavra de Deus. Quer ser salvo e ter alegria, obedece a palavra de Deus. Um dia fomos sarados lá em Belém da Judéia. Jesus foi crucificado, derramou seu sangue puro pra salvar nós do pecado. Hoje dou glórias a Deus, no seu sangue fui lavado. Sangue derramado naquele grande madeiro, trazendo a salvação para este mundo inteiro, levando essa mensagem a milhões de brasileiros.
hoje dou glórias a Deus, não somos mais prisioneiros. Agradeço a Jesus pela grande salvação, curou minhas enfermidades, me deu a libertação. Hoje eu falo de Jesus pra toda esta nação. Fui lavado no seu sangue, por isso sou um cristão. Desordenado, porque só entra remido quem está purificado, quem aceitou Jesus Cristo, no seu sangue foi lavado. Fiel, precisa ter santidade para ir morar um dia naquela grande cidade. Na Nova Jerusalém não vai habitar pecado, só entra os escolhidos que por ele foi comprado. Está em Cristo, existe grande poder para expulsar as doenças de todo aquele que crê. Para levar essa mensagem, precisa se converter. Só no sangue de Jesus que está todo o poder. De nós e da nossa pregação, tu pode nos criticar, mas de Deus tu não zomba não. Tu pode escarnecer de nós, tu pode até debochar, faz o que quiseres, mas de Deus tu não deve zombar. Faz o que quiseres, mas de Deus tu não deve zombar. Tu pode rir de nós, de nós tu pode zombar, mas esse seu sorriso e orgulho um dia vai se acabar. Acorda enquanto é tempo, Deus te chama com amor. Deixa de ser orgulhoso e aceite o convite de nosso Senhor. Ele quer te salvar e também te perdoar. Venha Jesus agora se estás cansado de tanto pecar. Ele é amor que dará alívio e também a paz.
deixa o pecado e aceita Jesus, e então feliz será. Quer te salvar e também te perdoar. Venha Jesus agora, se estás cansado de tanto pecar. Ele é amor que dará alívio e também a paz. Deixa o pecado e aceita Jesus, e então feliz será. Mas Jesus tá te chamando e você não obedeceu. Não crê nas santas palavras e nos mandamentos seus. Pra salvar o pecador, numa cruz Jesus morreu. Espera pra mais tarde abrir o seu coração, aceitando a Jesus Cristo, Ele te dá salvação. Abandona os teus pecados neste mundo de ilusão, pra ganhar a vida eterna, busca Deus em oração. De ninguém na Bíblia está registrado, mas pela desobediência de Deus o tem deixado. Mas crê no Senhor Jesus, confessando seus pecados, é no sangue de Jesus o remido é lavado. Batismo nas águas que Jesus foi batizado, seguindo suas doutrinas que por ele foi mandado. Senti no seu coração que tu já foi transformado. É lá no reino de Deus, seu
seu lugar está preparado. É lá no reino de Deus, seu lugar está preparado. Aceitando a Jesus Cristo, você tem a salvação. Eu vou, sozinho não posso ir. Jesus Cristo é meu guia, com ele um dia eu quero subir. Eu vou, sozinho não posso ir. Jesus Cristo é meu guia, com ele um dia eu quero subir. Está voltando, não demora ele virar. E quem não arrepender, lá no céu não vai entrar. Eu vou, sozinho não posso ir. Jesus Cristo é meu guia, com ele um dia eu quero subir. Eu vou, sozinho não posso ir. Jesus Cristo é meu guia, com ele um dia eu quero subir. Viola no peito, através do meu cantar, foi um dom que Deus me deu para evangelizar, fazendo os versos cantados para todos os irmãos. Bondade de Deus é grande, por isso seu nome expande por toda esta nação. Saber que berço de ouro Jesus Cristo não nasceu, pra salvar nossos pecados lá na cruz ele morreu. Sua vida é a Bíblia aberta, sua sangue meu irmão, por isso faço uma prece, Deus ajuda quem merece, aquele que é bom cristão.
bons tombos pela vida. O irmão também sofreu, mas por ele ser um crente e ter fé ele venceu. Seja pobre ou seja rico, pra Deus é o mesmo valor. Aqui neste comentário, morreu na cruz do Calvário pra salvar o pecador. Levantando o sumo sacerdote, veja o que aconteceu. Prenderam Pedro e os apóstolos, mas eles não permaneceram. Não ficaram presos porque tinha o poder de Deus. O sacerdote ficou assustado, não sabia o que seria aquilo. Acharam o carcereiro fechado, mas eles não tinham saído. O nosso Deus poderoso não deixa nós confundidos. Lançaram a mão nos apóstolos e puseram eles na prisão. Mas Deus, por ser tão bondoso, concedeu ele a salvação. Enviou um anjo de noite e tirou ele da prisão. Enviou um anjo de noite e tirou ele da prisão.